control. It's showtime. Son of a bitch. Mirage, mano,
Aquece, porra. Os caras bons saindo todo, mano. E aí, Tchaikovsky, tá no Bovsky, hein, mano? User joined your channel. Fala, bem. Fala, Andrezão. Aí, garoto. Boa, boa. Sempre. Pô, tava com um problemão aqui, cara, de... No OBS. Tava querendo pegar a tela. Só do CS. Por quê? Sei lá, tá toda hora preta. Mano, eu não sei porque vocês não atualizam o seu OBS, mano. Meu já atualizou de novo, ó. Não, pô, mas é muito fácil. Eu aprendi uma manha aqui da hora. Vem cá, que eu vou dar umas balas. Baixa a versão mais recente, mano. Ela é muito melhor. Não, mas eu baixei já. Ela se adequa à placa de vídeo de vocês. Oxi. Tá ligado que o camper passa mal. Esse matando com esse modelo antigo do OBS. Fazer umas duas viagens aqui na MS5, depois eu vou TS, depois eu vou com insurgente, depois eu vou pra um. Aí eu testei, pô, testei, ficou da hora. É só tirar a multi-adaptação com. Botar multi-adaptação lá, não sei o que lá, aí dá certinho. Oxi. Falei, cara, mas a minha versão é mais nova, pô. É a mais nova? É. É porque a partir da versão PS. Não sei o que 20 aí, ficou bacana tudo. Agora 19 era ruimzona, 17. Assim, essa minha aqui, ela é a versão mais recente que tem. Ô menino desgraçado. Move and shot. Porque todo mundo fica me chamando. Pra escola, cara, vai pra escola, mano. Mas hoje é domingo. Carroça. Você tem porra de demência, viu, mano? Caramba. Pensei que tu ia fazer uma live agora de manhã lá no América. Eu vou entrar lá. Então, eu não tava conseguindo, tava testando aqui tudo aqui. Aí tava conseguindo com o CS, tava conseguindo com o América. Aí agora eu tô com problema aqui de ping, de FPS, pô. De FPS? É. O computador tá tudo doido. Mano, por que você não faz esse advance, esse tanker aí que eu uso? Eu tenho ele, pô. Ele não encontrou nada não, na versão Pro não? Não. Eu tava falando, tava jogando jogos a 60, 100, 200 e pouco. Agora tá só 100, 150 FPS, tá ruimzão. E dá uma diferença boa. Isso é verdade. Mas por enquanto tá de boa ainda, porque da hora eu faço manutenção aqui. Agora tá entrando. Quando for uma hora, uma empresa, vou começar a fazer umas rodagens lá no. Vou fazer uma live lá no América. Que minha esposa vai sair aqui. Uma hora. Que ela vai sair. Eu vou com tu. Aí eu abro o. É, aí vai dar pra rodar direto. Aí fica da hora. É da hora, mano, aquele esqueminha lá do. Do chat da live, pô. Bacana, né? De bom. Poxa, mãe, por exemplo, eu e você na live e eu também junto com vocês, fica da hora, pô. Tô pensando aí, qualquer coisa eu tava pensando semana que vem ou na outra semana fazer uma live pra puxar alguma coisa pro pessoal da live, sabia? Entendi. Pra gente sortear alguma coisa pro pessoal do canal, entendeu? Que já tá na imagem. Ver como é que faz sorteio, né? Não, aí tipo assim, se for fazer o sorteio, aí eu te passo o link do sorteio fácil, entendeu? É um site que tem e a gente coloca lá as pessoas que estão lá na live lá. E aí o número que cai lá é pra pessoa que for sorteada, entendeu? Ele faz um sorteio aleatório. Por favor.
janela. Pegou na perna. Tá miado. Janela alta de água aí. Até que ontem deu uma galera legal aqui da empresa, mano, no comboio. Ele bloqueou, ele colocou pra criança não ver o perfil dele. Eu vi, fica da hora. Galerinha bacana. Esse pessoal todo sábado assim, roda aí no domingo também com a gente, aí fica da hora. É. Nossa, mano, acordei, eram as 7h30 da manhã, tava a chuva do caramba, velho. Ah, aqui choveu um pouco ainda também. Aí eu falei, ah, moleque, eu vou ficar mexendo no celular aqui. Essa chuvinha não passa aí, mano. Hoje tava fazendo frio, vai fazer frio, tava marcando hoje. Cuidado agora, olha.